Aberta na muralha. E a mãe estava bem quando eu deixei. Vamos sair daqui. O que está vendo? A cidade está sendo invadida. O rei da Babilônia veio dos policiais. Jeremias falou. Nos ajude, por favor. Nos ajude, por favor. Verdade. Sacerdote, não me matem. Me diz a verdade. Poupe esse homem. E este? Eles são apenas cavaleiros. Não fazem falta a ninguém. Misericórdia! Misericórdia! Pare, Efraim! Pare, Efraim! Por favor, alguém me ajuda!
deixe sozinha, por favor. Não me deixe, por favor. Pai, eu não faça. Agora, por favor. Desgraçados! Filho, não! Mas que é isso? O bebê está sendo soldado? Mais um passo e eu mato você e o garoto. O pedelho é corajoso? Nossa, meu filho, cuidado. Vamos, vem, eu quero ver o que você é capaz. Te matar! Não mate meu filho, por favor, não. Quer dar adeus ao teu pai antes de ir para a terra de onde não se retorna? Maldito seja você e todos os babilônicos. São todos covardes. Eu imploro. Não mate meu filho. Deus está te dando uma segunda chance, menino.